cowardice, you crazy mother. Hoje eu vim aqui pra poder gravar um vídeo muito legal que vocês pediram muito. Que é... Crianças e Adolescentes 2! Indo pra escola. Isso tudo é só uma brincadeira. E também uma grande diversão. Feito só pra você, vocêzinho aí. Rir com a gente! E você? Você acha que você é uma criança? Ou um adolescente? Indo pra escola. E clica muito no gostei, por causa que quando tiver 30 mil gosteis, 30 mil likes, eu vou fazer o nosso próximo vídeo de versos. Eu pensei em menina versus menino. Você gosta dessa ideia? Deixa nos comentários para que eu possa saber. Então, vamos lá. Já clica no gostei agora pra você não se esquecer. E se inscreve no nosso canal, caso você não for inscrito. Pra você não perder nenhuma das nossas bagunças. Então vamos lá? Vamos assistir Crianças e Adolescentes Indo pra Escola 2. E 3, 2, 1. Que começa essa bela bagunça! Filha, tô terminando de arrumar sua mochilinha pra ir pra escola. Tudo pronto. Agora mamãe, eu te... Mamãe, pode levar brinquedo hoje? Hoje não pode, filha. Por quê? Porque hoje não é dia do brinquedo. Só mas nesse... por quê? Porque tem dia dos brinquedos e hoje não é o dia do brinquedo. Tá bom. Filha, eu te espero lá embaixo, tá? Não esquece sua mochila. Tá, mamãe. Vou preparar seu café. Vamos, filha, tá na hora, a gente já tá atrasada. Já tô indo, mãe. É melhor um tijinho, um perfuminho. Perfume nunca é demais. Ah, não, minha pasta. Vamos, Carol, vamos, tá na hora. Meu celular! Como eu ia viver sem você? Agora eu não tô me esquecendo de nada. Oi? Tá tudo bem aí? Vocês estão achando apertado? Oi? Olha, olha o sol. Mamãe, tá chegando? Não, filha, a gente acabou de sair de casa. Mamãe, e agora?
Ainda não, filha. Mamãe, tu demora demais. Filha, a gente acabou de sair de casa. Não, mamãe, a gente sai daqui 2 séculos. E agora, chegamos? Não. Muito injusto. Mamãe. Oi, princesa. Oi, princesa. E agora? Não, chegamos. Quando chegar, a mamãe te avisa, tá bom? Tá bom. Aranha. Caranguejeira. A bicha é feia, mas é parceira. Levei a um médico pra consultar. O médico, ai, disse que é bom matar. Não mate, não. É de criação. Levei a escolha para... Chegamos! Não, ainda não, mas tá bem pertinho, filha. Mas, mamãe... Tá pertinho, filha. Agora já faz 201 séculos. Apressado, estamos chegando. Só um instantinho, filha. Tá bom. Peraí, vou ver quem eu pego primeiro. Carol, olha, depois da escola eu vou te pegar pra gente levar pro dentista, tá bom, filha? Então, não esquece, não marca nada pra mais tarde. Porque às 3h30 tem dentista. Carol. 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 Ô, Carol. Carol! Tá me ouvindo? Tô. Ouviu o que eu falei? É claro, mamãe. Eu ouvi tudo. Então tá combinado, filha? Tá. Super combinado? Parece. Ai, esses adolescentes de hoje não sabem viver sem música. Filha, adivinha? Chegamos! Princesa Nina feliz! Nina, a mamãe hoje tá super apressada e vai te deixar no portão, tá certo? Não! Filha, porque a mamãe tá apressada? Deixa eu te deixar no portão só hoje? Não! Nina, não faz birra, filha! Eu não saio do carro sem você! Tá bom, Nina, mas tem que ser rapidinho, tá bom? Sim. Vamos, princesa. Que brinquedo é esse, Nina? Nada, nada, mamãe. Aqui não tem nada, nada. Não pode, filhinha. Ô, mamãe, deixa eu só... Deixa no carro, que quando a mamãe vier te buscar mais tarde, estão todos aqui esperando por você, olha, tá bom? Olha dentro dos olhinhos dela, olha como ela é fofa. Não, Nina. Olha quase. Todos, Nina. Pronto. A mamãe vai me deixar na sala. Oba! Carol, Carol. Oi, mãe. Chegamos, filha. Mãe, você me deixou no portão na escola? Claro, filha, você queria que eu te deixasse aonde? Ali na esquina. Filha, deixa de bobeira, filha. Tá na hora de sair, vai. Mãe, todo mundo vai dizer que eu sou criancinha. Que mico. Mãe, pelo amor de Deus, nunca mais faça isso. Ela já me deixou ali na esquina. Eu não vou te deixar na esquina, Carol, deixa de bobeira. Dá pra me ver? Lá de fora? Aham. Não, claro que não. Você tá abaixada. Vai, Carol. Tá na hora. Mãe...
Carol, não acredito nisso, filha. Tchau, filha. Mãe, para. Assim todo mundo vai ver. Oi, Carol. Oi, tia. Oi, Gabi. Vai visitar a gente lá em casa? Eu vou sim. Tá, mãe. Vai. Pode ir. Tchau, tia. Um beijo. Amiga, tu fez alguma coisa? Você tá tão bonita, tá tão diferente. Poxa, amiga, tô tão básica. Você não fez nada de especial hoje pela manhã? Não fiz nada, já amanheci assim. Vamos, Gabi, vamos. Calma, pra que a pressa? Vamos entrar, senão a gente perde a primeira aula. E aí, você curtiu? Você deu uma risada comigo? Eu amei esse vídeo. Gente, tá aparecendo aqui embaixo? Desse lado aqui embaixo de mim, tá Crianças versus Adolescentes, parte 1. Se você não assistiu, assiste logo que tá muito legal. E desse lado tá o vídeo da boneca na pele. Tá muito legal, gente, muito mesmo. E do meu ladinho tá as nossas redes sociais, no Instagram e nosso Facebook. É super fácil, é só escrever Bela Bagunça. E você me encontra lá. Então agora a Bela já vai. Um beijo bem grande no seu coração. Tchau e até nosso próximo vídeo.